Longe do mar, perto do mar. Oi, ai, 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 ai. Ai, oi, sei da bandeira, sorri eu. Aqui tem muito cimento, todo mundo prestando atenção. Olha, ai, ui, ha, o ritmo está acontecendo. Ha,
3x4. Ou em 6x8, como vocês querem, porque 6x8 parece até biscoito. Tum-tá, tum-tá, tum-pá, achum, achum, atum-pá, com bincha, com botão em 6x8. Tum-pá, com panca, com pá, parece até biscoito. Tum-tá, com pá, oropa, com tum, e se com pá, que se com duta, tá com pincha. Ontem tem tum, tum, pum, pá, ontem tem tum, tem, tum, tem, tirou. Hey, 1, 2, 3, 4. Hey, now.